Quem ama, abraça. Esse foi o tema de uma campanha lançada pela Prefeitura do município de Novo Itacolomi durante um evento que aconteceu no Salão Paroquial. Nós estivemos lá acompanhando esse evento, a convite da primeira-dama Adriana, do Dorival, do vice-prefeito Pedro, João Pedro Magon, do prefeito que não pôde estar presente em um evento, tinha um compromisso na capital do estado e não pôde estar presente, mas das pessoas que participaram deste evento especial. Então nós estivemos lá porque a Secretaria de Assistência Social organizou tudo para comemorar, né, o encerramento de alguns cursos. Foram cursos importantes que aconteceram durante o ano de 2014, que foram oferecidos pelo CRAS. Entre eles, curso de operador de pá carregadeira, moto niveladora, artesanato, culinária oriental, a base de peixe, revestimento cerâmico, tem o curso de pintura que também já está assegurado. Mas também durante o evento, essa questão aí da campanha Quem Ama Abraça é uma campanha de combate à violência contra a mulher. Então foram exibidos vídeos, foi uma noite realmente muito especial. Queria parabenizar também os casais que fizeram uma apresentação, dança de salão, foi uma apresentação lá muito aplaudida. As crianças, os adolescentes que fizeram teatro, pintura, dança. Então foi realmente um evento especial em Novo Itacolomi. Nós lá estivemos para acompanhar essa movimentação. O vice-prefeito João Pedro falou em nome do prefeito Polaco da Pá. Bem, gente, para nós é um motivo de muita alegria você estar aqui presente, porque a gente sabe essa campanha, que essa campanha feita, a não violência contra a mulher. Então vocês, mulheres, se vocês forem, durante as suas vidas, sendo maltratada, vendo algum homem fazendo algumas coisas contra as crianças, contra as mulheres, denuncie. Então, é muito bom que vocês vieram. Vocês estão aqui hoje para que presenciem sobre os nossos projetos. Eu quero agradecer de coração a vocês. Como a Adriana falou, o Polaco está em viagem para Curitiba. Muito obrigado mesmo pela presença. Quero agradecer a presença dos vereadores Edinho, do Juninho, agradecer o Dorival. Cumprimentar aqui a primeira-dama, viu, primeira-dama? Parabéns a você pelo belo trabalho, sua equipe, toda a sua equipe lá do CRAS. A primeira-dama, Adriana, agradeceu a todos que compareceram, falou também dos trabalhos da Secretaria de Assistência Social, da doação do kit bebê, enfim, todas as ações que a Secretaria de Assistência Social tem desenvolvido. A primeira-dama também aproveitou para agradecer. Eu quero agradecer toda a população que esteve presente nesse dia tão importante para nós da assistência social. Então, um trabalho dedicado durante o ano inteiro. Foi um dia de encerramento dos cursos e, no mesmo tempo, a gente aproveitou para que todos os cursos apresentassem o tema Quem Ama Abraça contra a Violência à Mulher. Todo especial que nós temos com as mulheres do nosso município e toda a população. Eu só tenho a agradecer, mesmo com a chuva, com a presença de toda a população e toda a oportunidade que o prefeito Roberto Munhoz Polaco da Pá dá para a gente trabalhar, junto com o seu vice, João Pedro Magon, e todos os vereadores. Eu tenho do todo o coração agradecer cada um que esteve aqui. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Berimbau, pela sua presença. Eu tenho muito a agradecer pelo seu carinho e pela sua participação com a gente. Que Deus abençoe você e sua equipe. Eu vejo também aqui o carinho de vocês com o CRAS, com a Assistência Social, professora de Apucarana, de Cambira. Vocês investem na cultura, no ser humano, né? Isso mesmo, Berimbau, porque pra gente é muito importante que toda a nossa população esteja integrada um com o outro, porque isso é muito importante para a convivência, para o vínculo familiar. E a gente estamos lá para prestar todo esse serviço. A gente procura os melhores profissionais que a gente possa conhecer, porque a nossa população é o mais importante para nós e para o nosso coração. 2015 vem aí, tem muito mais curso, muito mais oportunidade, né? Graças a Deus, 2015 já vem aí e nós já estamos preparados para atender toda a nossa população com curso, com tudo que eles precisarem. Aqueles que têm algum curso que não tem, nós não estamos ofertando, que nos procura no CRAS, que nós estamos lá disponível para ofertar qualquer curso para qualquer pessoa da população de Novo Itacolomi. Parabéns ao prefeito, parabéns ao seu trabalho dedicado, Adriano, toda a assistência social, e a gente vai estar aqui sempre à disposição, tá?
Muito obrigado, Benibal, a você, a todo o pessoal da Rádio Nova Era, como eu já disse antes, e a toda a população de Novo Tacolomi, ao prefeito Roberto Munhoz, Polaco da Pau, João Pedro Magon, os vereadores e a todos os meus profissionais do CRAS e toda a equipe do CRAS. Eu só tenho a agradecer, sem eles eu não consigo fazer o trabalho. E agradeço mesmo do fundo do meu coração à população de Novo Tacolomi, porque com eles eu sei que todos os eventos que eu faço, eles apareçam e está sempre comigo. Então muito obrigado, população de Novo Tacolomi, eu só tenho a agradecer a vocês, de coração. E durante o evento, o Dorival Miguel da Silva, que fez ali o cerimonial e ele que é servidor público, ele fez uma leitura também de um documento ressaltando a importância de combate à violência contra a mulher. Há 30 anos, a Organização das Nações Unidas instituiu dia 25 de novembro como Dia Internacional de Luta pela Não Violência contra as Mulheres, com o intuito de conscientizar todas para esse grave problema, mulheres de todo o mundo enfrentam. Também completa 20 anos a campanha dia 16 de ativismo pelo fim da violência contra as mulheres, criada pelo Centro para a Libertação Global das Mulheres, para enfatizar que esta forma de violência é uma grave violação dos direitos humanos. Os 16 dias terminam no dia 10 de dezembro, dia da Declaração Universal dos Direitos Humanos das Nações Unidas. A campanha Quem Ama Abraça acontece no âmbito da celebração dessas datas e foi criada para disseminar a mensagem de que as mulheres de nosso Brasil e do mundo inteiro têm o direito de viver uma vida sem violência e repleta de paz com todos e com todas. Quem ama, abraça. Dados recentes mostram que, ao contrário do que sempre se disse, a violência contra a mulher não é uma mera questão de briga de casal, mas sim uma violação dos direitos humanos das mulheres que demandam ações e políticas públicas. O seu enfrentamento é um desafio que deve ser abraçado por todos e por todos. Com o intuito de contribuir para o enfrentamento do problema social, lançamos a campanha Quem Ama Abraça, marcando os 30 anos do dia 25 de novembro, Dia Internacional de Luta pela Não Violência contra as Mulheres, e os 20 anos dos dias 16 dias de ativismo pelo fim da violência contra as mulheres. Aí as informações, parabenizar lá o professor Guilherme Bomba, lá de Apucarana, a Thaís, o Cristiano Escada. A Thaís apresentou dança, o Guilherme apresentou o teatro. O Cristiano Escada, que trouxe para o município de Novo Tacolomi a capoeira. O Luciano, da Academia no Ritmo, de Apucarana, que também esteve presente, fez lá a dança de salão. A professora Elisângela Magon de Cambira, que também trabalha com o CRAS do município de Novo Tacolomi. Agradecer a todos que participaram e parabenizar a todos pelo brilhante evento que foi realizado em Novo Tacolomi.